Amigos e amigas, vamos a mais uma edição do Web Jornal do Paulo Maciel. É o seu informativo com notícias resumidas e atualizadas para você que acessa os meus endereços eletrônicos: o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, e temos também o Instagram Paulo Roberto Maciel 6/. Muito obrigado a você que está sempre acompanhando nossas informações. O que a gente faz aqui é justamente para informar aos nossos seguidores com um apanhado de informações resumidas e atualizadas, um conjunto de notícias, ok? Vamos lá então, Web Jornal do Paulo Maciel de terça-feira, dia 23 de novembro de 2021. É dia de São Columbano, Santa Lucrécia, São Clemente I. Estamos na 34ª semana do tempo comum, na Igreja Original de Cristo, a Igreja Católica Apostólica Romana. Bem, temos aqui a fase da Lua no dia 23, permanece a Lua cheia. Estamos no tricentésimo do. É isso mesmo? Tricentésimo vigésimo sétimo dia do ano. Ou seja, estamos passando 327 dias do ano. Faltam 38 dias para terminar 2021. A estação do ano é a primavera brasileira. O mês de novembro é o mês da República, o mês de combate ao câncer de próstata, mês de ação de graças, mês da bandeira. E nesta terça, dia 23, comemora-se o Dia de Combate ao Câncer Infanto-Juvenil, Dia Nacional. Também é o dia do engenheiro eletricista. Agora temos aqui alguns indicadores da economia. O salário mínimo nacional vale R$ 1.100. A inflação medida pelo IPCA do IBGE em 12 meses, 10,6%. Taxa Selic, 7,7% ao ano. Temos mais aqui outras informações: cotação do café no Centro de Comércio de Café de Vitória, o principal produto agrícola do Espírito Santo. Café com preço excelente, teve uma nova alta no fechamento dos negócios na segunda-feira, 22 de novembro. Eu vou passar para vocês os valores da saca de 60 quilos do produto em grão. O Arábica Bebida Dura, R$ 1.270. Arábica Bebida Rio, R$ 1.189. Conilon tipo 78, bica corrida, R$ 779. No mercado financeiro em São Paulo, o dólar norte-americano fechou em baixa de 0,2%, cotado a R$ 5,59. A bolsa brasileira teve baixa de 0,8% e o índice Ibovespa ficou em 102.122 pontos. Agora eu falo aqui sobre a morte de uma pessoa muito conhecida em Colatina. Eu considerava amigo. Várias vezes eu cheguei a vê-lo na Igreja Católica Catedral e também muitas vezes o vi jogando cartas no bairro Colatina Velha, no meu município de Colatina. Estou falando da morte de Ivanildo Zanotelli. Inclusive, a prefeitura de Colatina publicou em seu endereço eletrônico a nota de falecimento de Ivanildo Zanotelli. Ele foi vice-prefeito de Colatina entre os anos de 1983 e 1988. As autoridades municipais se solidarizaram com os familiares, amigos, correligionários e os demais cidadãos que se sentiram enlutados com sua morte. O prefeito João Guerino Balestras decretou luto oficial de 3 dias. O velório começou nesta segunda-feira, a partir das 16 horas, no ginásio municipal Zito Dalla, antigo ginásio da ADENC, no bairro Marista. O enterro está previsto para as 10 horas desta terça-feira, 23 de novembro, no distrito colatinense de Boapaba. Eu desejo aqui minhas condolências a todos os familiares
de Ivanildo Zanotelli. Olha uma notícia agora sobre acidente aqui na nossa região. Van tomba no noroeste do Espírito Santo. O veículo van tombou na BR-259 quando transportava pacientes de Aracruz com destino a Baixo Guandu. Foi nesta segunda-feira, dia 22 de novembro de 2021. Não há muitas informações sobre o acidente. Pelo menos no programa Cidade Alerta, que eu inicialmente vi a notícia. Ah, mas depois também a notícia foi publicada no ES2 regional da TV Gazeta. Vamos ver aqui? 13 pessoas ficaram feridas, hein? O motorista disse que não sabe o que provocou o problema. O caso se deu no período da manhã, quando não havia chuva e a pista estava enxuta. O Hospital João Santos Neves, do município guanduense, recebeu as vítimas que tiveram ferimentos leves e foram liberadas após a prestação do socorro. As consultas e cirurgias foram remarcadas. A van pertence a uma empresa terceirizada. Por causa da ocorrência, houve lentidão no trânsito no momento mais crítico, né? Então, a van levava pacientes e para serem atendidos em Baixo Guandu. Também já fui lá para fazer algum tipo de exame, mas não ontem, né? Não na segunda-feira. E de vez em quando tem veículos indo para Baixo Guandu para exames. E aconteceu esse acidente, mas graças a Deus todos tiveram ferimentos leves. Olha aí, imunização em Colatina nesta terça-feira, hein? Dia 23 de novembro tem imunização anti-Covid em Colatina, centralizada no futuro terminal de ônibus, localizado no bairro Esplanada. Haverá também vacinação antigripal. Deixa eu ver aqui para vocês os dados, para passar tudo certinho. Antes, deixa eu hidratar minhas pregas vocais. Vamos lá. Então, nesta terça, 23 de novembro, das 12 horas até as 20 horas, em horário estendido, do meio-dia até as 8 da noite, haverá a aplicação da primeira dose do imunizante Pfizer para adolescentes de 12 a 17 anos. Primeira dose também para população geral 18+. Segunda dose imunizante Pfizer, população geral que recebeu a primeira dose da Pfizer AstraZeneca até 28 de setembro. Segunda dose imunizante Coronavac, população geral que recebeu a primeira dose até 26 de outubro. Bem, você vai ter que conferir mais detalhes no Facebook, né? Confira, entre aí nas redes sociais da prefeitura, né? Porque há um novo prazo para aplicação da terceira dose, tá bom? Então procure saber direitinho aí a rede social da prefeitura. Eu posso dizer para vocês, facebook.com/prefeitura de Colatina. Então entra lá, vocês vão conseguir mais detalhes, tá bom? Ou ligue para a prefeitura, tá? Mas hoje tem vacinação, inclusive antigripal. Futevôlei para colatinenses. Atletas amadores iniciantes podem se inscrever para o torneio de futevôlei em Colatina, hein? Que ocorrerá no domingo, dia 5 de dezembro de 2021, na Arena Brotas, no bairro Jardim Planalto. O período de adesão é de 22 a 26 de novembro. As inscrições são gratuitas nas categorias feminino e masculino. Os interessados podem enviar mensagem por WhatsApp. O número é 0 operadora 27 99958 9240. Aí é importante passar as informações da equipe. Morre ex-conselheira e ex-deputada estadual do Espírito Santo, Mariazinha Veloso Lucas. Foi uma mulher muito conhecida na política. Ela gostava de dar entrevistas, sempre saía nas páginas dos jornais.
morreu aos 90 anos. Vamos lá, vamos à notícia. Morreu Dona Mariazinha Veloso Lucas. Aos 90 anos de idade, morreu na Grande Vitória, ex-conselheira do Tribunal de Contas do Espírito Santo e ex-deputada estadual, Mariazinha Veloso Lucas. Ela sempre foi chamada de Mariazinha. Deve ser Maria Veloso Lucas, mas o que pegou mesmo popularmente foi Mariazinha. Mariazinha Veloso Lucas. O sepultamento está marcado para esta terça-feira, dia 23 de novembro de 2021. Ela era mãe do ex-prefeito de Vitória, Luiz Paulo Veloso Lucas. E era uma mulher muito, como é que se diz? Muito solícita para com a reportagem. Ela atendia todos os repórteres que a procuravam, adorava dar entrevista. Eu mesmo já entrevistei ela, acho que foi num seminário em Colatina, em que ela compareceu. Tem até um documento aí, de participação num seminário do Tribunal de Contas. Então, ela era uma pessoa assim, sempre disponível, solícita para com a imprensa. Agora deixa eu fazer uma errata aqui. Errata, para quem não sabe, é quando nós, repórteres, comunicadores, falamos alguma coisa que não está totalmente correta e depois a gente corrige. Eu vou corrigir aqui. Eu estava comentando a notícia que o Dedé Santana, o humorista, conheceu o presidente Jair Bolsonaro quando ele ainda era candidato e morava no mesmo condomínio no Rio de Janeiro. Então, Dedé Santana morava no mesmo condomínio que Jair Bolsonaro. E o Dedé foi visitá-lo quando Jair Bolsonaro foi vítima de um atentado, né, atentado de homicídio. Vocês se lembram daquela facada que ele recebeu, né? Então, quando ele estava se recuperando em casa, o Dedé, que morava no mesmo condomínio, foi visitá-lo. Por isso, os artistas esquerdofrênicos, extremistas, até cancelaram o Dedé, bloquearam. Pessoas de má índole que fazem isso. Aí eu disse que visitar os enfermos era uma bem-aventurança da Bíblia, mas na verdade não é bem-aventurança, é uma das obras de misericórdia corporais que Jesus nos apresenta, né? Propostas por Jesus. Essas obras de misericórdia, além de visitar os enfermos, é dar de beber aos que têm sede, alimentar os famintos, vestir os despidos, abrigar os sem abrigo, visitar os cativos, sepultar os mortos e também visitar os enfermos, os doentes, conforme o Dedé fez. Ele está de parabéns, ele foi fazer essa visita cumprindo um preceito cristão, um preceito cristão proposto por Jesus Cristo. Olha, eu quero agradecer aqui também, obrigado a todos pelas mensagens de feliz aniversário na semana passada, quando eu aniversariei. Obrigado, hein? Desculpe-me, mas eu não consegui responder a todas. Então, não deu para responder a todas. Muita gente enviou mensagem, meus amigos, amigas, vocês que seguem minhas postagens, que seguem meus endereços eletrônicos, o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, o facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, Instagram Paulo Roberto Maciel 6 Barra. Muito obrigado, muito agradecido pelas manifestações de carinho e de apreço. Bem, vocês que me seguem sabem que eu tenho meus momentos de opinião aqui no meu web jornal do Paulo Maciel, ou mesmo em outros momentos de minhas postagens. E eu vou falar minha opinião agora sobre alguns assuntos interessantes. Olha só, reflexão 1: sinal dos tempos. Primeiro foi a homarada toda da Europa viciada em entorpecentes. Homarada toda
aqui quando eu falo, não é generalizando, é uma forma figurada. Então, primeiro foi a homarada toda da Europa viciada em entorpecentes. E logo chegou o Brasil. Depois, a homarada toda da Europa viciou no coito retal. E logo chegou o Brasil. E que velocidade, hein? Isso é primeiro mundo, isso é globalização, isso é inclusão, isso é imposição. Para a gente refletir. Reflexão 2. Deixa eu entender. Olha essa reflexão 2 aqui. É uma forma de humor, é uma ironia, mas vejam só. O ser humano é muito inteligente, não é? Inventa muita coisa. O primeiro mundo que o diga. O ser humano inventa supositório, inventa foguete que vai até a Lua, inventa nave espacial que vai prospectar Marte, a não sei quantos milhões de quilômetros daqui. Inventa a internet que conecta o planeta Terra todo. Inventa, ainda que sem querer, será? Um vírus que em pouco tempo invade todos os países. E aí eu fico refletindo que nem os filósofos, os pensadores, os intelectuais, fico refletindo, depois de engendrar tanta coisa mirabolante, o cientista não consegue criar um aparelhinho que detecte o tumor no reto? Coisa de 2 centímetros? Uma nave espacial que vai a milhões de quilômetros até Marte. O reto, um local ali de 2, 3, 5 centímetros, não consegue inventar um aparelhinho que chegue àquele local para detectar um tumor maligno. Enquanto isso, o iluminado do estilista é capaz de propor e ser aprovado pelos doutores da lei o invento da braguilha que não abre. Vocês já viram essa braguilha que não abre, que é fechada na frente? Na verdade, não é nem uma braguilha, né? Será que é a mensagem subliminar? Será que é a mensagem subliminar de que ninguém mais precisa usar o dito cujo? Ninguém precisa usar? Que sabedoria é essa, gente? Do mundo pós-moderno que vai do mil ao zero. É, do mil, quando inventa uma nave que vai lá para Marte. E do zero, quando não consegue chegar a 5 centímetros do ânus masculino para verificar se tem um tumor. Tem que ser com o dedo. Pelo amor de Deus, hein? É difícil de entender. Bem, vamos mudar de assunto aqui, vamos falar de recordações. A turma do Bozo me fez recordar esse programa que foi famoso em décadas passadas. Turma do Bozo no programa Silvio Santos no último domingo. Eu vi uma parte do programa. A nova turma do Bozo participou do programa Silvio Santos no domingo, dia 21 de novembro de 2021, na TV SBT. Além do Bozo, estiveram presentes a Bozolinda, a Flor Fernandes, o Papai Papudo, né? O Cuque. O Cuque é o Santos, né? Santos do que trabalha com ratinho. Vovó Mafalda, Salsifufu, Faxinildo, né? Bem, eles fizeram um papel muito bonito deles, papel de palhaços. Eles participaram do quadro Não Erre a Letra. O tradicional programa Silvio Santos está sendo apresentado ultimamente pela filha do patrão, Patrícia Abravanel. Silvio Santos fará 91 anos de idade em dezembro. Olha, tá se aproximando, né? Carro de Roberto Carlos quebra na rua. O carro do cantor e compositor Roberto Carlos sofreu uma aparente pane, numa rua do bairro Urca, no Rio de Janeiro, onde ele mora. Inclusive, eu já estive lá perto da casa dele, umas 2 vezes.
Eu gosto de visitar o Rio de Janeiro, né? Já estive lá perto umas duas vezes. O rei imediatamente ligou para um de seus funcionários que foi acudi-lo. A cena do problema no carro do Roberto Carlos foi filmada por alguém, alguém que estava ali perto, e essa cena passou na televisão, mais precisamente no programa, o nome do programa é Tá no Zap, TV Band. Eu vi no último domingo, dia 21. Agora, olha, Rony Fon ganha carro do pai que alerta para os custos com a manutenção. Eu vi também, então, uma entrevista do Rony Fon. É um cantor da época do Roberto também, né? Pois é. E ele falou o seguinte. Quando ele era jovem, Rony Fon, quando era jovem, ganhou um carro do pai, que imediatamente o aconselhou. Olha, filho, comprar geladeira é mole. Quero ver mantê-la cheia. Ele se referia à cara manutenção de um veículo automotor. O Rony disse que sua família morava no Rio de Janeiro, na década de 1960, e era de nome tradicional. A família dele era de nome tradicional. O pai era ministro plenipotenciário no exterior, uma espécie de embaixador, e por isso trazia os discos da famosa banda de Beatles para ele, em primeira mão. Naquela época, um LP, o disco com as músicas de grupos famosos, bandas famosas, demorava até 6 meses a um ano para chegar às lojas brasileiras. E o pai dele, como era, né, tinha uma espécie de embaixador, viajava e trazia em primeira mão para o Rony. Por isso que ele seguiu então a carreira musical e deu muito certo, né? Destaques do canal do Alexandre Garcia agora, vamos lá. Eu estava vendo o programa no canal do Alexandre Garcia, eu estava vendo uma das apresentações dele. Ele que está com mais de 2 milhões e 300 mil inscritos. Foi no domingo, eu estava vendo e ele passou algumas notícias interessantes. Vamos lá. Drogas apreendidas antes de chegar à Europa. Foram apreendidos 265 quilos de cocaína no Porto de Natal, no Rio Grande do Norte. A ação coube à Polícia Federal e à Receita Federal. As drogas que entram no Brasil são provenientes principalmente da Colômbia e do Peru. O entorpecente tem o Brasil como distribuidor ou país intermediário para o exterior, especialmente para a Europa e Estados Unidos. A droga estava no meio de uma carga de mangas, cujo destino era o porto de Roterdã, na Holanda. Olha, eu conheço esse porto, já estive lá. Já passei pelo porto de Roterdã, na minha época de militar da Marinha. Agora, um dado importante que ele passou também, o Alexandre Garcia disse que 100.306 americanos morrem por overdose de drogas nos Estados Unidos. No caso, morreram, né? Mais de 100 mil. 100 mil e 306. Morreram entre abril de 2020 e abril de 2021. Num ano, mais de 100 mil morreram por overdose de entorpecentes. Esse dado foi passado pelo jornal Wall Street Journal, mais importante do país norte-americano. Meu Deus do céu, hein? A droga mata a gente. Quando não mata, a pessoa vai presa ou vai para o hospital. É algo que tem que ser combatido. O próprio São João Paulo II, quando era Papa, disse: a droga é um mal, e ao mal não se dá trégua. Ministro Augusto Heleno opina. Olha aí, não é? É importante nós passarmos a opinião que nós desejamos informar as pessoas para o bem da coletividade. Então, o general Augusto Heleno opinou num debate mediado pelo jornalista Alexandre Garcia que o Brasil precisa de mudanças na segurança fundiária com a sua regularização, mudança na audiência de custódia que vive soltando criminosos que reincidem na criminalidade, mudança na maioridade penal e na progressão da pena, que solta detentos que acabam cometendo crimes novamente.
para o general Heleno, o ensino precisa formar nacionalidade sem impor ideologia, além de resgatar valores e disciplina, ou seja, hábitos de organização. O general foi comandante militar do Amazonas e é atualmente ministro da Segurança Institucional. Eu acho que a disciplina, principalmente, né, no sentido de hierarquia, de respeito, de cumprir deveres, isso é muito importante para uma vida, de sucesso na sociedade. Até mesmo nas empresas e nas organizações, nas corporações, tem que ter disciplina, tem que ter hierarquia, né? Valores morais, isso é importante. Vamos falar de visitas ao Monumento do Cristo Redentor em Colatina. Olha, a Secretaria Municipal de Cultura informa que o Monumento do Cristo Redentor está aberto para visitação. Os moradores e turistas podem frequentar o local no bairro Bela Vista das 8 às 16 horas todos os dias da semana. O ponto turístico conta também com um guia para acompanhar a visita. Para grupo acima de 10 pessoas, é preciso fazer o agendamento prévio, hein? O telefone é 3177-7073, ok? Brasil imunizado. Município do Rio não registra morte por Covid em 24 horas. A Secretaria Municipal de Saúde do Rio de Janeiro divulgou em nota no domingo, dia 21 de novembro, que pela primeira vez desde o início da pandemia, a cidade não registrou nenhuma morte por complicações decorrentes da Covid-19 em 24 horas. A nota informa ainda que a capital atingiu a marca de 12 milhões de pessoas vacinadas. No sábado, dia 20, a secretaria já havia divulgado que o município tinha apenas 30 pessoas internadas com Covid na rede pública municipal, estadual, federal e outros leitos do Sistema Único de Saúde, índice o mais baixo desde a quarta semana de março de 2020, ou seja, a segunda semana de medidas de isolamento adotadas em relação à pandemia na cidade. Bom, né? Olha aí, município do Rio, sem qualquer morte num período de 24 horas. Olha, a Mega Sena tem um ganhador e paga 39 milhões na quarta, hein? Uma aposta acertou as 6 dezenas da Mega Sena do concurso 2.430, sorteadas no último sábado. A arrecadação foi superior a 61 milhões. O ganhador vai levar 39 milhões e 690 mil reais. A aposta é de Uberlândia, Minas Gerais. Os números sorteados foram 19, 26, 39, 45, 46 e 56. Repetindo, 19, 26, 39, 45, 46 e 56. Quem fez 5 dezenas leva 96 mil. Quem fez 4 dezenas fica com mais de R$ 1.200. Próximo sorteio, teste número 2.431. Será nesta quarta-feira, dia 24, com prêmio de 3 milhões. É campeão! É campeão! É campeão! É o Botafogo, né? O Botafogo vence o Brasil de Pelotas e conquista a Série B. O Botafogo garantiu o título da Série B do Campeonato Brasileiro de forma antecipada após derrotar o Brasil de Pelotas por 1 a 0 na tarde de domingo, dia 21 de novembro, no estádio Bento de Freitas. A conquista foi possível porque o Coritiba foi batido pelo mesmo placar pelo CSA. Com a vitória, o alvinegro carioca alcançou 69 pontos, abrindo 5 de vantagem sobre o Coxa, quando falta apenas uma rodada para a final da competição. Já o Chavante permanece na lanterna da Série B com este revés. A vitória do Botafogo foi garantida graças ao gol do atacante de Ego Gonçalves aos 20 minutos da primeira etapa após boa jogada dentro da área de Navarro. O time carioca ainda teve que se superar para garantir a vitória e o título, pois jogou com 10 atletas desde os 12 minutos
do segundo tempo, quando Barreto foi expulso. Após garantir o acesso, o Clube da Estrela Solitária conquista o título da competição e alcança vaga na terceira fase da Copa do Brasil. A confirmação do título do Botafogo de forma antecipada só foi possível porque o Coritiba perdeu de 1 a 0 para o CSA em pleno Couto Pereira, hein? Couto Pereira, lá no estado do Paraná. O zagueiro Wellington marcou o gol dos visitantes de cabeça após cobrança de escanteio. Com acesso garantido, o Coxa agora encerra sua participação na Série B no próximo domingo com a Ponte Preta fora de casa. Agora vamos falar aqui do toque retal. O governo federal conscientiza sobre o combate ao câncer de próstata, hein? Com o objetivo de mobilizar a população masculina e desmistificar procedimentos para diagnósticos de doenças, o governo federal tem tomado medidas em prol do Novembro Azul, campanha de conscientização do combate ao câncer de próstata. Foi inclusive reajustada a tabela do exame de biópsia de próstata paga pelo SUS. E o exame é fundamental para diagnosticar o câncer nos homens. O reajuste é uma forma de garantir que novas tecnologias aperfeiçoem a análise e proporcionem resultados mais precisos. A medida faz parte da Linha Azul, ação do governo federal voltada para a saúde masculina. O câncer de próstata é o tumor mais frequente entre os homens, até os 50 anos, sendo a segunda causa de óbito nesta faixa etária. São reconhecidos como fatores de risco a pele negra, a idade e também hereditariedade. Olha, meteorologia, eu vou falar sobre meteorologia, eu acho que não dá tempo, né? Meteorologia, eu ia falar sobre meteorologia, mas eu acho que não vai dar tempo, não. Vou ter que deixar para falar de meteorologia amanhã. Vou falar sobre missas na Catedral de Colatina. Atenção para as missas programadas para esta terça-feira na Catedral Sagrado Coração de Jesus, em Colatina. Você que é católico, atenção, nesta terça-feira, dia 23 de novembro, às 18 horas, tem atendimentos, hein? Na missa não, 18 horas tem atendimentos com o pároco, Padre José Valdeci Romão. Às 19 horas, sim, haverá a missa, a celebração eucarística com o Padre Paulo na catedral. Olha, outra notícia importante: muita chuva em Colatina nos últimos dias. Há vários dias chove bastante em diversas cidades do estado do Espírito Santo. Em Colatina não é diferente. Além das precipitações pluviais, as temperaturas têm caído bastante e as pessoas permanecem um pouco mais na cama. Quem pode fica na cama um pouco mais, né? Tem feito frio aqui de inverno mesmo, esfriado bastante. Às vezes eu tenho dormido com meias nos pés. Manchetes do jornal A Tribuna de segunda-feira, que na segunda só circula de forma online. Nos outros dias, circula também de forma impressa nas bancas de jornais, panificadoras e lanchonetes. Vamos à capa do jornal de segunda-feira, dia 22 de novembro. Jornal A Tribuna, editado em Vitória, no Espírito Santo. Futebol. Arrascaeta deve ser o único titular do Fla hoje contra o Grêmio, hein? Nesta terça. Fluminense vivo para disputar a América. Título e é atalho para voltar à Libertadores. Jogadores do Botafogo festejam campeão da Série B. Uma legenda de foto de capa, hein? Professores comentam as provas do Enem. AT2. Vejo a arte como a única saída para tudo de ruim. Criminosos roubam todo dia 55 celulares na Grande Vitória. No estado do Espírito Santo, bandidos levam 66 aparelhos diariamente. Crescem casos em que assaltantes exigem a senha das vítimas para ter acesso a aplicativos de banco e limpar as contas. É triste, né? Já pensou? Em todo o estado do Espírito Santo, 66 aparelhos são roubados ou furtados diariamente. Superação e emoção nas ruas de Vitória. Mais de 1.000 atletas participaram da tradicional corrida
Tribuna Ruas da Cidade. O desafio teve vencedores em 6 modalidades. Governo negocia com o Congresso novas mudanças nas leis trabalhistas. Coluna do Cláudio Humberto, propagandas enganosas na Black Friday poderiam ser evitadas com uma atuação mais contundente das autoridades brasileiras. Seriam das polícias, dos PROCONs, né? Delegacias do consumidor. Bem, jogos desta terça-feira. A bola vai rolar nesta terça, hein? A Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, mudou os horários dos jogos do Atlético Mineiro com Palmeiras e Grêmio e Flamengo, marcados para esta terça-feira, 23 de novembro, pelo Campeonato Brasileiro da Série A. A partida do Galo no Allianz Parque em São Paulo, capital, anteriormente agendada para as 19 horas, mudou para 21h30. Então, Atlético e Palmeiras, 21h30. Já o embate do rubro-negro carioca será mais cedo, às 21 horas, em vez de 21h30. Tá bom? Acho que eu não tenho mais tempo. Tem que encerrar. Não tenho mais tempo. Chegamos ao fim do Web Jornal do Paulo Maciel, edição desta terça-feira, 23 de novembro de 2021. Shalom! A paz de Deus para todos vocês, meus amigos e amigas.